Curte Stalker? Então curta a página Stalker Brasil. Fala, Stalkers! Hoje vamos falar sobre as facções. As facções são clãs ou organizações de Stalkers que operam dentro da zona. Cada facção tem suas próprias ideias e objetivos, podendo ser aliadas caso tenham objetivos semelhantes, como ideologias ou inimigos. As facções também desempenham um papel na vida de um stalker, já que a zona é uma terra perdida e muito perigosa. A morte de um stalker comum na zona praticamente não vale nada. Unir-se a outras pessoas com a mesma visão da zona é o melhor caminho para a sobrevivência. Agora eu vou mostrar a lista das principais facções da zona. Os militares. Os militares ucranianos têm a zona contida impedindo o saque de materiais perigosos e radioativos. Eles também impedem a entrada não autorizada de qualquer indivíduo. Os bandidos. Os bandidos são invasores e saqueadores da zona, que vão de pequenos bandidos a um membro do crime organizado. Dut o dever. O DUT foi fundado por ex-sobreviventes de expedições militares e estalques preocupados com os horrores eminentes da zona. Eles são um dos maiores clãs stalkers da Zona. Freedom Liberdade Em Stalker Shadow of Chernobyl, eles são a segunda maior facção da Zona, sendo a primeira os Monólitos. Eles possuem algum dos melhores equipamentos. Free Stalkers ou Stalkers Neutros. Os Solitários são um grupo de Stalkers Nômades. Eles simplesmente vivem fora da Zona. A fim de ganhar algumas moedas para suas vidas diárias. Os solitários são os neutros em relação a quase todas as facções, mas têm complicações com os militares e, em menos grau, com os mercenários, e se opõem abertamente à facção dos bandidos, por suas ações contra os Stalkers Livres os Mercenários. Os mercenários são uma força militar privada que opera dentro da zona. Eles são soldados profissionais que farão qualquer coisa na zona. Desde recuperação, assassinatos, guarda-costas, etc. Ecologistas: Os ecologistas são cientistas ucranianos enviados para a zona em nome do governo, mas parecem afiliados a organizações externas. Seu objetivo principal é o estudo de todos os aspectos da zona, usando métodos científicos para explicar melhor o que é a zona e sua finalidade. Monólitos. Os monólitos eram estalques comuns que acreditavam no poder do instigante. Mas antes da Clear Sky, a facção teria feito um êxodo para o centro da zona e desaparecido. Após a grande emissão ocorrida no Stalker Clear Sky, eles se tornaram ativos. Agora eles são os soldados ali de frente da Consciência C. Eles preferem morrer a deixar que qualquer estalque alcance o Cristal Sagrado. Clear Cli é a facção mais secreta da Zona. A facção foi dissolvida depois de perder a maioria de suas forças de trabalho durante o evento em Stalker Cli Sky. A facção era originalmente composta por antigos pesquisadores da Consciência C, que se separaram deles para conduzir suas próprias pesquisas sobre como destruir ou conter a Zona. Os Renegados São um grupo de Stalkers não afiliados a nenhuma facção importante. Bem como o cartigo de outras facções, embora agindo da mesma forma que os bandidos, roubando e explorando pesquisadores. E esse foi o vídeo, pessoal. Se vocês gostaram, deixe aquele like, se inscrevam e comente o que acharam, é tá bom? Valeu pessoal, até a próxima!